Fala aí galera, tô fazendo mais um vídeo no canal 10. Dessa vez estou fazendo um vídeo de My Singing Monsters. Esse eu não vou acreditar. Vocês não vão acreditar, na ilha do Osaka de Fogo, que é a nova ilha, eu consegui a lavareda e vocês vão escutar o belo som que ela faz. Eu só vou mostrar isso no vídeo, tá? Vai ser nada longo. Então vai logo se inscrever no canal se você não é gamer, deixa o like e compartilha esse vídeo. E esse vídeo não vai ter intro. Não vai ter intro nenhuma. Não vai ter intro nenhuma. Porque eu faço um intro às vezes, tipo. Eu só faço alguns vídeos específicos, por exemplo, por Survival, eu vou fazer. Jogos novos eu vou começar a fazer intros. Os velhos eu vou fazer só um dia sim, dia não. E por aí vai, tá carregando finalmente. Mas antes, vou conferir se a gente não vai chegar na ilha de Osaka de Fogo, então vou cortar. Voltei aqui, Dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum dum dum. bonita essa voz, hein? Bonita. Agora eu vou montar todos eles. Vamos escutar a ilha completa. La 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 la. Dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum dum dum. Não é a ilha completa, mas é a ilha. Diddly dum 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 diddly dum dum dum. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Voltei aqui, tá a mesma coisa que eu não mexo nessas ilhas. Wake up the wobbins, wake up the wobbins. Deixa eu ver onde tem um piuflão. Wake up the wobbins, wake up the wobbins. Wake up the wobbins, wake up the wobbins. Wake up the Vai ser trampo, hein? wobbins.
Deixa eu ver só um negócio, porque se for o que eu tô pensando, eu já vou comprar essa ilha. Vai ver o que eu sei. We got the Wobblins, we got the Wobblins. Cadê? Bota We got the Wobblins, we got the carapuça. Wobblins. We got the Wobblins. Comentei aí embaixo. Pode mandar até uma foto do bate-carapaça. Se ele... Comentem aí se ele... O bate-carapaça ele existe nessa ilha de ar. Wobblins, we got the Wobblins. Comentem, porque We got essa the vai ser a Wobblins, we próxima got ilha the que a gente vai comprar. Wobblins. Eu juro. We got the Wobblins, we got the Wobblins. Então, gente, We got esse the foi o Wobblins, we vídeo. got the Não foi Wobblins. tão longo. Se inscreve no canal, deixa o like. Valeu. Falou.